câmbio final, eu vou tentar resolver esse barulhinho que tá aqui na minha embreagem, né? Quando aperta. Esse barulho. Vou dar uma lubrificada aqui nesse cabo. Porque essa tuba não resolve. Aí ele fala, Zé, tio, se ele fosse comprar um para-choque, um pouquinho mais novo, que aí vai comprar o para-choque. Vai, eu vou dizer, eu dou risada, eu tô aqui dando risada. Quem vai virar os caras? Quem vai virar a coisa que faz Diego? Quer dizer, a gente fica chateado, né? Mas ele não. O importante é a vida do cara, o resto aí, né? Consegue. E aí, minha galerinha, o resultado final da lubrificação, ó. Sem barulho mais nenhum, tá vendo? Ó. Ficou mais leve. Sem barulho mais nenhum. Apenas lubrificação, tá vendo? No cabo da embreagem e no... Eu não sei o nomezinho, não. É tipo uma alavanca que tem. A embreagem ficou muito boa. Não tá fazendo mais aquele barulhozão, range. Ó, tô apertando a embreagem, perfeito. A embreagem ficou molinha. Era realmente lubrificação que faltava ali. E é uma coisa muito importante, lubrificação de todas essas peças assim que tem atrito, sabe? Toda vez que você for fazer uma lavagem, alguma coisinha, tira um tempinho a mais para lubrificar todas essas peças que faz extrema diferença. Ó, bota ali, ó, a embreagem. Ó, apertando a embreagem. Perfeito, não tá rangindo, tá molinho agora. Muito bom. Então é isso. Apenas a lubrificação ali resolveu esse barulho chato, incômodo. Então foi isso. Valeu, aquele abraço. Quem puder se inscreve aí no canal. Vai estar me incentivando, né? Mas é isso aí. Até a próxima.